Olá, meus amores, tudo bom com vocês? Espero que esteja todo mundo bem. Desejo muitas bênçãos para todos, desejo muita saúde e paz no lar de todos vocês. Meus amores, hoje eu vou estar preparando mais um xarope, tá? É xarope de encomenda. Graças a Deus tem muita gente ficando bom do resfriado, né? E com a imunidade alta, tomando o xarope que eu faço, tá? Me desculpa se eu tô me embolando falar, mas esse aqui é o meu jeito mesmo, tá, gente? Aí, aqui eu estou já com 1 quilo de açúcar, ó, derretendo, tá? No fogo baixo. Enquanto aqui o açúcar está derretendo, eu vou estar explicando para vocês as ervas que eu vou estar colocando no xarope. Ó, o fogo tá bem baixinho, ó, não tá alto. Aqui, ó, o que eu gosto de estar colocando sempre no meu xarope, que isso aqui é ótimo, é um expectorante maravilhoso. Vai ficar bem vitaminado esse xarope. Abacaxi, a casca do abacaxi, 5 dentes de alho, 5 dentes de alho, tá? Um pau de canela, folhas de açapeixe. A folha de açapeixe é assim, gente, bem veludinha de um lado, bem verdinha do outro. E quando você faz assim, ó, você sente um cheirinho maravilhoso. Um limão, folha de laranja da terra. A folha de laranja da terra, como eu já expliquei pra vocês, ó, ela tem esse detalhe aqui, ó, como se fosse um pezinho, tá vendo? Aqui assim, ó, é assim, desse jeito. Um pedaço de beterraba. 3 de 3 laranjas da terra. Olha que coisa linda, ó. Laranja da terra, essas coisas vocês encontram na feira ou então em Ceasa, tá? Suco de 3 laranjas da terra. Suco de 3 tangerina. Tangerina orgânica. Vamos deixar o açúcar derreter bastante. Aqui está a florzinha da laranja da terra. Olha como é que é linda. A florzinha, olha, gente, que coisa mais fofa. E tem um cheirinho maravilhoso. E aqui é a flor do pé de açapeixe. Assim é quando ela está fechada ainda. Quando ela abre, ela fica assim, um branco quase bege e solta um perfume também. Atrai muita abelha. Olha quando parte a laranja da terra. Gente, a laranja da terra, ela tem tanto suco que uma laranja da terra dá quase um copo de suco. Olha como que é lindo, ó. E os caroços são bem grandes, ó. Isso aqui, se você plantar, nasce muito fácil. Dá pra vocês terem um pé de laranja da terra facinho. Agora, enquanto acaba de derreter aqui o açúcar no fogo baixo, tá? Para não queimar, porque senão o seu xarope acaba ficando amargando, tá? Aí eu vou estar aqui, ó, picando aqui as folhinhas. Folhinha de acerola e de pitanga é bom demais. Isso daqui, ó, se tomar esse xarope e vocês não melhorarem, minha filha, não, nem precisa me pagar, porque esse xarope aqui é uma maravilha. As folhas de açapeixe. O açapeixe, vocês sabem que tem vários benefícios para a saúde, né? Eu vou deixar na descrição, tá, meus amores? Porque se eu ficar falando, eu não consigo nem falar de tantos benefícios bons que tem. Tudo que eu faço com muito amor e carinho. O limão, ó, é só cortar ele assim, ó.
Tá bem lavadinho já, tá, gente? Aí depois corta assim no meio. A casca da tangerina. Eu vou usar a casca das 3 tangerinas. Também está bem lavadinha. Casca da tangerina também vocês não sabem o bem que faz para a saúde. E aqui eu vou estar cortando a beterraba. Agora aqui já derreteu o açúcar todo. Vou aumentar o fogo. E já vou começar a colocar os ingredientes. As cascas de abacaxi. O alho. Eu só corto ele assim no meio, ó, com casca e tudo. Lava ele antes, tá? E já vai subindo aquele cheirinho. Ó, deu 400 ml do suco da laranja junto com o suco da tangerina. Se for fazer só um pouquinho, é só diminuir a quantidade do açúcar. E das ervas. Agora eu vou deixar aqui mais um pouquinho, assim, ó. E daqui a pouco eu vou adicionar mais 300 ml de água. Eu deixo ferver assim um pouco, ó. Sem estar com a água, só com suco, tá? O xarope ele fica bem forte. Outro detalhe, o xarope, para durar bastante, para ficar perfeito, não pode ficar muito ralo. Então, eu vou estar colocando aqui, ó, mais 250 ml de água. Essa água aqui, ela tá quente, tá? E vou deixar agora aqui, ó, cozinhar por uns 20 minutos a 25, no fogo baixo. Aí depois eu mostro pra vocês do jeito que fica, porque vai sair as propriedades, as vitaminas todas das ervas, das frutas, para o xarope funcionar direitinho. Não sei se tá dando para vocês verem, olha como é que já tá ficando, olha. Olha que cor linda, ó. A casa fica perfumada. Meus amores, depois do xarope pronto, tá? Deixei esfriar. Agora eu vou estar mostrando para vocês de pertinho como que ele fica, tá, ó. Olha, tem que ficar assim, ó, bem grossinho, ó. Agora eu vou estar coando, tá? As garrafinhas aqui é onde que eu coloco, tá? Pra entregar a encomenda. Tá tudo esterilizada, as tampinhas, o funil que eu vou estar usando. Aí vou estar enchendo todas as garrafinhas para mostrar pra vocês como que fica. E em cada garrafinha eu vou deixar com uns pedacinhos de abacaxi, uns pedacinhos, ó, das folhinhas, para continuar ali soltando as propriedades e o sabor. E também para as pessoas saberem de que foi feito o xarope, que é muito importante. Essa panelinha aqui é onde que eu fico colocando os vidros e os potinhos para esterilizar. Coloco água para ferver
e coloco os potinhos aqui. Quero passar para vocês também mais uma dica bem importante, tá? Essas casquinhas, as ervas do xarope, vocês podem estar guardando, tá? Na geladeira, e todo dia quando vocês for fazer o chazinho para dormir, ou um chazinho para tomar à tarde, vocês podem estar colocando um pouquinho dessa erva dentro do chá, tá? Ajuda a adoçar um pouco e fica uma delícia. O seu chá fica muito mais vitaminado. E vai te fazer muito bem para a saúde. E aqui está depois de coado, tá? Agora eu vou estar colocando dentro das garrafinhas. Depois das garrafinhas, todas elas bem cheias, tá? Pega as tampinhas ela vai lacrar e depois não abre mais, tá? Porque fica lacrada. Aí é só tampar, bem tampadinha. Ela faz um barulhinho quando lacra. Pronto. Eu tenho ajudado muitas pessoas com esse xarope aqui, ó. Muitas pessoas mesmo. Deus deixou tudo na natureza, né? Pra gente, ó, ter aprendizado e aprender a usar as ervas, né? Aí fica assim, ó, desse jeito, ó. Quer coisa melhor do que um xarope natural? Meus amores, esse foi mais um vídeo, tá? Feito com muito amor e carinho para vocês, tá? Desse maravilhoso e abençoe a todos, que Deus nunca nos deixe faltar alimento e que Deus nos dê muita saúde e paz, muita saúde e prosperidade para todos. Beijo no coração de cada um de vocês e obrigado pela atenção e carinho de todos.